Para mim é uma satisfação imensa na minha vida chegar aos 50 anos tocando. Eu me sinto muito satisfeito por tudo isso. Agora, sempre tive perto de mim um violonista assim que foi um referencial na minha carreira. Quero convidar ao palco Turíbio Santos. Eu considero hoje Vinícius Sarmento um dos grandes violonistas desse país. Com apenas 20 anos de idade, autodidata. Thank you.
Sempre conheci todos os violonistas desse país, tá? Músicos profissionais, amadores. O que me chamou mais atenção também é o grande, hoje, maestro, né? Nenel Liberalquino. Eu queria convidar Sebastião Tapajós.
agora violonista diferenciado. Ele é mais harmonizador, tem trabalho assim de balanço de mão direita, né? O Racine Cerqueira. Thank you.
Este é o Beto Bandolim. E ele agora vai interpretar, de minha autoria, um choro angelical. Quero que vocês conheçam Esdras Mariano.
Agora eu quero chamar também um grande amigo meu, que nós nos conhecemos em 78, em Campo de Jordão. Ele é tão compositor, eu perguntei assim, olha, você tem quantas músicas? Ele disse, olha, eu estou com 1.200 músicas já. Ele pega o violão, começa a tocar de manhã, vai até de noite, depois dorme, pega o violão de novo o dia todo. Ele chegou aqui em Recife e não parou ainda de tocar. O grande amigo meu, compositor, Nonato Luiz, do Ceará. Vamos apresentar aqui, de primeira mão, né? Um frevo de minha autoria, parte do texto. Ele é tão estudioso que ele fez até uma introdução para o frevo. Ontem. Nonato Luiz, o violão. Ele é um exemplo de violonista, toca bem, é um grande professor. Guilherme Calzavara, da Paraíba. Ele vai apresentar uma música de minha autoria, A Caribiana número 3.
vocês vão conhecer uma nova técnica, um grande artista, um grande músico, Marcos Tardelli. Intérprete, que ele criou uma escola nova do frevo. O frevo tornou-se uma obra jazzística. Ele já levou para o exterior, para os quatro continentes, e um orgulho para todos nós. Meu amigo Spock.
Ele é o retrato do Brasil. Naná Vasconcelos. Eu realmente estou, sabe, ficarei eternamente agradecido com essa homenagem.